O igarapé-almoço que corta a Vila Acre está pedindo socorro. Tomado pelo lixo e cada vez mais assoreado, o canal está totalmente poluído e já é considerado entre os moradores como um afluente morto. A reportagem é de Gislaine Vidal. A comerciante Maria Lopes mora a poucos metros do igarapé-almoço na Vila Acre. Dos tempos quando a água era potável e a população de peixes empolgava pescarias, ela só ouve em histórias. Porque desde 2006, quando mudou-se para a vila, a situação é a mesma. O igarapé totalmente poluído. Com certeza, muita história dele, porque era limpo, o pessoal tomava banho, pescava, tudo. E hoje ele não serve mais para nada. Completamente ele está morto. O desrespeito com a natureza vem da própria comunidade. Toda espécie de lixo pode ser encontrada dentro do igarapé. O igarapé-almoço tem esse nome porque antigamente os moradores dessa região se reuniam às margens dele para almoçar. Muitos, inclusive, bebiam das águas do igarapé durante as refeições. Hoje, sem vida, o afluente recebe como gratidão a mão danosa do homem, que polui, que degrada. Entre os moradores mais antigos, a indignação quanto ao estado atual do igarapé é grande. Para eles, falta conscientização. O que o senhor acha que prejudicou o igarapé? Rapaz, sei lá. Hoje o pessoal não tem mais aquele zelo de juntar ou pegar uma sacola, um saco, uma coisa qualquer, botar dentro dos vasos, né? Para jogar lixo, tem que ser no lixo, né? Mas não, joga aí, você vê dentro desses igarapé, faz até desgosto. O igarapé almoço deságua no igarapé judia, um dos principais mananciais de Rio Branco e que é responsável pelo abastecimento do segundo distrito. Desde 2008, a gestão de meio ambiente do estado e município vem trabalhando em parceria na intenção de recuperar canais de água importantes da capital. Muitos deles, assim como na Vila Acre, sofreram a intervenção do homem, tendo suas áreas de proteção permanente ocupadas e com lançamento de lixo e esgoto das residências. A CEMEI, ela faz um trabalho todo de educação ambiental. Nós fizemos recentemente um diagnóstico socioeconômico ambiental dessa bacia e nós detectamos que 95% dos entrevistados afirmaram que o maior problema nessa bacia é o lançamento de resíduos sólidos. Então, apesar de nessa mesma pesquisa a gente ter verificado que lá tem 100% de coleta, a gente verifica que tem um problema aí principalmente relacionado à educação ambiental. Enquanto a cidade incha, a natureza se espreme. E assim como a lei da semeadura, o mal que o homem faz ao seu meio ambiente retorna para ele. Música.